Estamos vivendo um novo normal. E se você continuar se apegando ao que já se foi, terá muitos conflitos nos próximos meses. Como temos mostrado, o jogo mudou. Novas regras foram criadas, novos movimentos geopolíticos. E precisamos estar com a mente expandida o suficiente para captar que essas mudanças podem nos jogar para cima ou para baixo. Enquanto o universo continua em seu curso e o planeta em transição, estamos aqui, não lutando para tornar as coisas do nosso jeito, mas para nos adaptarmos às novas possibilidades que surgirão. E cada um de nós pode ser o agente da mudança. A Matrix não pode chegar ao fim sem antes mostrar quem o que ela realmente é. Se o palco está desmontando, não pouparão esforços para mantê-lo. Sua mentalidade não pode ficar presa ao estresse, ao medo, carregando a negatividade exposta pela mídia ou pelas opiniões de pessoas que não entendem o que você passou a entender. Não é tempo de desgastar sua energia, o que bloqueará todos os seus processos internos e trará uma grande sensação de frustração, mais conflitos e tristeza. Estamos na época da purificação em nossas vidas em todas as áreas. A crise global nos mostrou muitas coisas e percebemos muitas outras. Ou você fica obcecado pela peça que rola no palco da mídia, ou aproveita a crise para evoluir, tornar-se uma pessoa melhor. Aquilo que você emitir, você receberá. Aquilo que você plantar, será o que você vai colher. Precisamos nos fortificar, não só emocionalmente, como espiritualmente também. Desapegar do materialismo, sermos mais pacientes, deixar as coisas acontecerem de uma forma genuína. Nem tudo acontece como desejamos. Então, guarde sua energia. Participe do crescimento pessoal dos que estão mais próximos a você. Conserte o que puder consertar e o que não puder, deixe fluir naturalmente ou deixe ir. Isso não acontece da noite para o dia. É preciso continuar mudando gradativamente até que venha uma paz em seu interior que nada no exterior possa mudar. Mantenha a sua vibração o mais alta possível e que ela possa contagiar o maior número possível de pessoas que tenham contato com você. Lembre-se, você é um farol. Que esta breve reflexão encontre um lugar em seu coração e te seja útil. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor e muita luz.